Volto a falar, uma criança de 5 anos morreu em Ribas do Rio Pardo. E por falar em crianças, em Paranaíba, uma criança de 4 anos foi picada por escorpião dentro de casa. A criança acordou de madrugada e, ao sair da cama, pisou no escorpião. Alex Santos tem mais informações. E o Corpo de Bombeiros de Paranaíba atendeu uma ocorrência de acidente envolvendo o escorpião, tendo como vítima um menino de apenas 4 anos de idade. Isso aconteceu na madrugada da última quarta-feira, na rua Maria Cândido de Freitas, no centro de Paranaíba. Conforme os militares, o menino estava consciente e orientado, mas apenas com dor na sola do pé. Segundo a mãe do garoto, ela foi preparar um alimento para o esposo quando a criança acabou se levantando da cama e foi atrás dela, momento em que pisou em um escorpião. A criança foi levada para a Santa Casa, onde ficou sob os cuidados médicos e, consequentemente, também aí foi administrado soro antiescorpiônico para a criança. Com o aumento das temperaturas e início do período da reprodução dos escorpiões, a Secretaria de Estado de Saúde, por meio do CIATOX, o Centro de Informação e Assistência Toxicológica, alerta para os riscos de acidentes com a espécie. Escorpiões são aracnídeos de hábitos noturnos e são a principal causa de acidentes por animais peçonhentos aqui no Brasil. Em Mato Grosso do Sul, três grandes espécies são mais comuns, conhecidas como escorpiões amarelos, que geralmente vivem no esgoto, por onde conectam as residências, pelos ralos da cozinha e banheiro, e também podem causar aí sérios acidentes.